Olá, boa tarde. Já estamos no ar com mais um Governo Agora. O Ministério da Saúde fechou hoje acordo com a Prefeitura do Rio e vai repassar de forma emergencial 150 milhões de reais para pagar parte dos salários atrasados dos servidores da saúde da cidade e ajudar a conter a crise que afeta a população. O governo federal assinou um acordo com a Prefeitura do Rio de Janeiro para o repasse de uma ajuda financeira emergencial de 150 milhões de reais. Ministro interino da Saúde, João Gabardo, se reuniu com o prefeito Marcelo Crivella no Palácio da Cidade, na zona sul do Rio. O repasse do governo federal será usado para pagar parte dos salários atrasados dos servidores da saúde. Esse dinheiro se refere a uma dívida da União que o município do Rio cobrava na justiça por conta da municipalização de 23 hospitais federais entre 1994 e 2000. A prefeitura alegava que os repasses da União para a manutenção dessas unidades, cerca de 100 milhões de reais por mês, não sofreram nenhum reajuste ao longo de 14 anos. Pedia uma compensação de 223 milhões de reais. Ontem o presidente Jair Bolsonaro autorizou o pagamento, mas não no valor pretendido pela prefeitura. O dinheiro será liberado em duas parcelas, uma agora em dezembro e a outra em janeiro. Nos próximos dias nós vamos repassar a primeira parcela de 76 milhões de reais no início de janeiro, logo que liberar o orçamento de 2020. Nós vamos passar uma segunda parcela de 76 milhões de reais e terá um saldo ainda de 225 milhões para ser discutido durante o ano de 2020. O Ministério do Desenvolvimento Regional reconheceu nesta sexta-feira a situação de emergência em 27 municípios brasileiros por causa de desastres. Com a medida, as localidades poderão ter acesso a recursos federais para ações de socorro e assistência e restabelecimento de serviços essenciais. Três municípios do Rio Grande do Sul foram atingidos por chuvas intensas. Canguçu, Pedras Altas e São Lourenço do Sul. As também gaúchas Cachoeira do Sul e Dom Pedrito registraram vendavais. Já a estiagem afeta o município mineiro de Leme do Prado e a cidade baiana de Barra da Estiva. No Ceará, Quixeré sofre com a seca, enquanto o Limoeiro do Norte registrou rompimento com o colapso de barragens. barragem. Agora, uma informação importante sobre o saque do FGTS. A Secretaria Especial de Comunicação Social da Presidência da República esclarece que o percentual de distribuição de lucro anual do fundo aos cotistas será, a partir de agora, definido pelo Conselho Gestor. Este Conselho poderá estabelecer percentual superior a 50% do resultado de cada exercício para distribuição conforme a situação financeira do FGTS, ou seja, não volta a valer a regra anterior. Que previa a repartição de apenas metade deste lucro. O limitador de 50% foi revogado com a sanção da medida provisória nesta quinta-feira. A gente fica por aqui. Nos vemos na próxima edição. Até lá!